acho que independentemente da sua religião que você tenha, você tem que ter fé em Deus. Tipo, eu sou católica, mas eu acredito muito em Deus. Eu acredito que Ele está me protegendo. E também que os meus parentes que já faleceram, assim, estão me protegendo também. Eu acho que independentemente da sua religião, você tem que ter fé. Porque, tipo, às vezes tem tanta coisa por aí que a gente não sabe o que está falando de verdade. Claro que realmente é bom você ler a Bíblia, conhecer outras, respeitar principalmente. Mas eu acho mais importante mesmo você ter a tua fé e acreditar em você e Papai do Céu, como eu digo.